E que tal? Vamos ler o poema? A gente pensou assim, né, gente? O Maurício lê em alemão e eu leio em português o poema Salmo. Que tal? Então vamos lá, começo com a leitura em alemão. Psalm. Niemand knettet uns wieder aus Erde und Lehm, niemand bespricht unseren Staub, niemand. Gelobt seiest du, niemand. Dir zulieb wollen wir blühen, dir entgegen. Ein Nichts waren wir, sind wir, werden wir bleiben, blühend. Die Nichts, die Niemandsrose. Mit dem Griffel seelenhell, dem Staubfaden himmelswüst, der Krone rot vom Purpurwort, das wir sangen, über, o über dem Dorn. Salmo, Salmo. Ninguém nos molda outra vez de terra e barro, ninguém encanta nosso pó, ninguém. Louvado seja você, ninguém. Por ti queremos florescer, de encontro a ti. Um nada, éramos, somos, continuaremos, sendo, florescendo, a rosa de nada, a rosa de ninguém. Com o estilete alma claro, o estame celestiárido, a corola rubra do nosso canto que a palavra purpura sobre, ó, por sobre o espinho. Que tal? Começamos? Vamos lá. Então, esse poema se chama O Primeiro Olho. Essa tradução está na tese. Então, vamos lá. Minha proposta de tradução, ela segue da seguinte maneira. Se chama O Primeiro Olho. O primeiro olho abre com o calor do sol para encarar. O segundo olho é fatiado por um boticário e escorado em palitinhos, sistemas e palavras, e prazeres de reluzir em espelhos. Eu só sei que pode existir outro, porque um dói quando eu penso demais. O primeiro olho é cego, não há mais nenhum. A 70 quilômetros do mar. Moro a 70 quilômetros do mar. Moro a 2 horas e meia do mar. Moro a 2 ônibus ou 24 estações de trem e 11 estações de metrô do mar. Moro a tanta preguiça de ir até o mar, mas todo dia piso nos 2 montes de areia da calçada do vizinho e lembro que só esquece o mar quem mora perto do mar. Eu não esqueço que moro onde não escolhi, que moro onde posso morar. E às vezes é madrugada e faz silêncio. Às vezes é madrugada e durmo, ouvindo o barulho da água do valão diante da minha casa. E acordo com a boca salgada, nos olhos 2 montes de areia. Então, Canção do Querer. Te quero, mesmo sem poder te ver, te tocar ainda. Te quero, embora não te conheça, apesar de talvez você nem existir, ou nem existir para me querer. Te quero a ti, a você, passando por cima dos pronomes, ou morando no meio deles, ele, ela, quem, aquele, ninguém, dançando com estes algos e alguéms. Te quero muito, atravessando o vão entre si e mim, eu e você coabitando o lugar onde os encontros vão do possível ao ato. Na miragem de que você talvez não passe, mas deslumbra, quero pousar meus olhos. De felicidade importa mais que ser só promessa. De plenitude importa tanto quanto ser ideal.
Finalidade importa menos que não ter fim. O fato é que te quero a você, demais te quero, ainda que sem fatos, bem à minha frente, mesmo a anos-luz do meu abraço. Canção Indômita. O amor é peso, peso do mundo. Lembre-se de Ginsberg ou do mundo. Então se deite sobre mim. Traga sua dor, modele em minha nuca. As pequenas sombras em teus olhos acesos na noite, os pequenos pássaros. O amor é um ato revolucionário. Então me aceite ao seu lado, sem qualquer artifício que não o cansaço. Tenho medo de aqui ter desfeito, de ter ateado fogo, de haver conduzido ao erro. O estar das coisas sem nome. Medo do amor ser só o nome do gostar lento. Um nome de um nome, este nome, roçar pelo desconhecido. O risco de um passeio de seus dedos em meus cabelos agora tosados no azul dos dias. O azul em câmera lenta das águas de agosto. É lento porque o calor é lento, busca o suporte das águas. Porque o gostar é lento daqui, porque o amor, porque é sede, e como ser leve, abrindo escaras, alçapões. Há de existir um cavalo selvagem que é domado a beijos. Me diga o porquê, daqui eu viro, eu deixo, eu vou. E eu selecionei um poema que eu gosto muito nesse livro, que chama Modulador de Silêncios. Ter ouvidos capazes de modular silêncios, escutar timbres e tonalidades inalcançáveis, perceber o som do pelo que cresce e a exata frequência do azul dos céus no outono, vasculhar a voz das formigas que comandam o carregamento de folhas, alcançar o suspiro ancestral da terra quando uma semente brota. Ter ouvidos que consigam transcodificar sons sem sentidos nos movimentos das mentes, não para devassar os secretos rios subterrâneos dos pensamentos, mas para divagar nas melodias ocultas das frequências das sinapses. E, assim, fazer silêncio para repousar as ideias polifônicas na densidade do dentro. Guardar nos ouvidos o som das conchas e a viscosidade do animal invertebrado que a habitou. E, por fim, ter ouvidos de ouvir e registrar todas as vozes distintas de uma fuga de bar ou uma feira livre. Para o breve notícia do escuro, Tá bom. eu cito esse epígrafe, né, do Colina, que é um poeta que eu curto muito também. Olho de vulcão, passeio pela cidade, meus abismos. Uhum. O olhar lá fora, sombra. Com ela, caminhei no assombro, no sossobro de uma excitação. Eu, sem lucidez, eu a seguia, nas paragens, na aragem, na extração da razoável viagem. E ela, as vias, avistavam o que eu via. João da Cruz, Cruz e Souza, o corpo, o breu, olhos de sonho, olhando abertos à noite estranha. Navia. O que havia, recolho. Outros olhos, outro, escolho, vazia. Então vou lá. O templo da técnica. Na glândula de Eurecas, onde nervos se acercam, o miradouro do inédito halo por sobre a névoa. Há alvéolos e células nos favos do encéfalo. Há a revelia do secreto, o alvo da descoberta. Úvula, além da medula,
o novelo que elucubra, pulsa descarga elétrica no interior desta cela, numa arca de faiança ou gaiola de estanho, onde encaixa o fórceps ante a ameaça do dano, nesta caixa ou antro que chamamos crânio. Voz atrás dos olhos, cosmo neurológico, a nós o cofre de inox para o logos de Nicola. E veja aqui, sob a testa, este mistério inconteste. E o outro que é o castelo da estética, que é a inversão, né? A massa cinzenta, sêmola de toda a sentença, nódulo neuronal das lendas que relembra, ao abrigar cada uma das suas células da aspereza das pedras à leveza da pétala, primeiro e último sítio de qualquer mito e espírito, sede do novo e do velho, do crente e do cético, cujo pejo é o desejo pelo tal juízo estético. Eis o cérebro de Tesla em seu par de hemisférios, um abismo aberto entre a euforia e o tédio, ao aludir do lúdico utilitarismo no mistério, ao surgimento súbito dos surtos psicodélicos. Seu lar de cálcio e ferro lacra a mandala, no Cáucaso ático dos cálculos matemáticos, o miolo tônico sob o osso poroso, o mar do sonho sob o solo do corpo, no crânio, está assentado o seu castelo hermético, da larga borda de Abraxas à ágora da Via Láctea. Na fronteira. Piso sobre as marcas das fronteiras. Não sei a que terra pertenço. Vivo em permanente exílio de mim mesmo e não sei onde devo ficar. No solo ambíguo por onde caminho, me equilíbrio a custo, sem consciência da margem pela qual devo optar. Esta linha sobre a qual ando, como um equilibrista na corda bamba, é o frio tênue da minha identidade dividida. Quem sou eu? Quem sou eu? Indago-me, os braços tocando ambas fronteiras. Quem sou eu? Pergunto em cima desse traço azul da fronteira, enquanto o limbo envolve meu corpo. Esse sal tem uma epígrafe da Ana Martins Marques, que é uma poeta que eu admiro imensamente, que é Recolho do mar infinito a sede infinita. Sou farta de desejo apenas para que reverencies o desejo em mim, homem vulgar. Não te satisfaças comigo. Como o mar é abundante de águas, que certamente não convém para saciar a tua sede. Meu sal, de certo, te fará mais sedento e deserto, e ainda assim insistes em lamber suor e lágrima. O mar, criatura semovente, que voraz te engole, forma entre formas, corpo vagando entre cardumes e corais. O mar, como Deus, só tolera ser adorado, e não amado com o amor ordinário dos homens. Deita e olha, contempla-me sentada em ti. Meu quadril se move, como se movem as ondas. Universal. O que você talvez não imagine é que a palavra fornicação sempre deixa molhadinha a bucetinha da beata da Igreja Universal. Apesar de tão jovem, a mocinha já sabe vociferar. E enquanto berra contra putas, adúlteras e pederastas, sua casta xoxota, #eu escolhi esperar, molha a calcinha estampada de margaridas a ponto de escorrer entre as pernas o asqueroso e doce mel do seu pecado. Depois, de madrugada, ela tem sonhos muito impróprios com cenas de uma, digamos, universal fornicação, com o pastor Ramos, a pastora Flávia, o pastor Vladimir e, claro, sua adorável esposa, que tem um rabo que, meu Deus, tem um rabo que abriria para sempre as portas do céu e colocaria abaixo cada uma das douradas colunas do inigualável e abençoado Templo de Salomão. Paraná. Debaixo do chão do Paraná, do chão onde nasci, estão as casas subterrâneas dos primeiros antepassados. Dentro delas ainda moram os trançados de plantas e as rochas, onde a ponta da flecha afiou seu destino. Dentro delas os cantos e os cocares,
e o cheiro de mate das divindades, a história e o legado, dos verdadeiros donos dessa terra, e é por isso que sobre ela o asfalto, e é por isso que sobre ela a guerra. Sobre o Paraná resistem seus filhos. Punhos e corpos fechados, e ao redor o abraço de ferro das escavadeiras e das cercas elétricas, as eugênicas leis e o bruto liberalismo do capital. O chocalhar da maraca ainda guia e mantra, no meio da gritaria cinza dos escapamentos e o estampido seco das armas, o silêncio fúnebre dos latifúndios. Sobre o chão do Paraná, o chão onde nasci, prosperam aqueles que não ouviram o chamado do pajé, o curandeiro, o sonhador, o xamã, Cuyã, ela me disse. Aqueles que não conheceram o rezador dos velórios, o olho que enxerga nas sombras e é a própria sombra, Pen, ela me disse. Aqueles que não respeitaram o chefe, o guia, o que é ombro e punho, Baí, ela me disse. Aqueles que não honraram o grande cacique, o sabedor dos destinos, Baibug, ela me disse. Continuam caçando a alma dos bichos, continuam caminhando os mesmos caminhos, ainda cochilam sob a noite dos pinheiros decepados. Aqui chegaram brancos e violentos, e aqui estão, há poucos e intermináveis anos, que já chama de eternidade. Eu vou ler a abertura do canto do ano de 1973, tá bom? Tá, que é o quarto canto, né? É. 7 de janeiro de 1973, em Pernambuco, Soledad Barrett Vietman é assassinada após ser presa e brutalmente torturada. Estava grávida do cabo Anselmo, que se infiltrou na VPR. Foi vista no Instituto de Medicina Legal pela advogada Mércia Albuquerque, com o feto aos pés. É assinado em Paris o acordo de cessar-fogo entre os Estados Unidos e o Vietnã, e inicia-se uma ditadura militar no Uruguai. O general Pinochet lidera o golpe contra o governo popular de Salvador Allende, que resiste em armas no Palácio de La Moneda, onde é assassinado junto aos seus companheiros. Marlon Brando recusa o Oscar de melhor ator pela sua atuação no filme O Poderoso Chefão, em protesto contra o tratamento cruel dado aos indígenas. Morre Tarsila do Amaral aos 86 anos. E também o poeta Pablo Neruda, sob suspeita de morte matada. Josué de Castro fenece entristecido em Paris, após amargar 9 anos de exílio. E Victor Jara é executado no Estádio Nacional do Chile pelas forças ditatoriais. Suas mãos foram esmagadas, acoronhadas nas sessões de tortura. Éder Joffre foi campeão mundial de boxe peso-pena e havia prometido a pôr as luvas no túmulo da mãe, que morrera em 1971. Coagido pelos ditadores, entregou a luva direita ao presidente Médici e posou junto com ele para o noticiário nacional. No 7 de setembro, eu desfilei ao lado de minhas colegas com vestimentas completas de time de basquete e bola na mão, sem nunca termos tido aula desta modalidade esportiva. A calça boca de sino é o maior sucesso. A calça boca de sino é o maior sucesso do momento. O Pink Floyd lança The Dark Side of the Moon. Caetano Veloso lança Araçá Azul, seu primeiro trabalho pós-exílio. O LP é realizado em uma semana no estúdio Eldorado, contando apenas com a presença de um técnico de som. As composições se embrenham por experimentos e invenções, vômito de versos concretos
para um Brasil anestesiado e longe da antropofagia. De palavra em palavra, o poeta urra, grune, sussurra, grita em silêncio de som, grita em silêncio de sol, grita em silêncio de sol. O poeta se expande para além da voz, para além da imagem, para além do imaginário. Brada, brada para um Brasil mudo e em estado de bruma. Sussurra, sussurra, sussurra. A palavra dura, a palavra não dita, a palavra interditada. Eu vou ler o poema, eu gosto muito desse poema. Que bom que você citou ele. Sim, Fim de sim. jogo. Final de livro é sempre terrível. Pior quando se trata destes de título, poesia completa. É certeza não só do fim do livro, mas daquele outro fim, nos anos que se seguem ao longo das páginas. Serve, pelo menos, de desculpa para se observar mais atentamente os poemas. Não que os poemas sejam terríveis, não que seus versos exijam alguma anedota, mas porque ao ler a obra completa de um autor, chega-se ao fim da sua existência. No penúltimo poema publicado por Drummond em vida, acabou explicando por que não tinha feito um poema sobre a Bahia. Nessa que é a última conversa com esses amigos que são os nossos leitores. Sebastião Uchoa Leite deixou o legado de uma regra secreta. O Ali anteviu que teria de pagar a tarifa de embarque. Donizete assinou, por ironia do destino, a obra derradeira de O Homem Inacabado. Ideal que os livros não terminassem. Talvez os livros guardem, depois de tantas pétalas lidas, caminho silencioso para uma outra vida. Vou ler do poema 3 ao poema 6, tá? Pombas ciscando as sobras sob a mesa. Skatistas na Praça São Martim. Fantasmas entre os ramos de jasmim e nuvens pelo céu azul turquesa. Eu vivo sempre em busca da leveza. Eu sigo cada solo de clarim. Não sei o que é ser bom ou ser ruim. Em cada esquina espreita uma surpresa. Vou entrar nessa loja de ferragens e falar sobre a China com Fernando, um velho comunista deprimido. Eu só viajo com pouca bagagem. Os deuses sabem quando estou amando. Vou almoçar um bife de chouriço. Galerias perdidas como joias em ruas... Desculpa. Galerias perdidas como joias em ruas cheias de sujeira e pó. Aposentados jogam dominó à sombra colossal de uma sequoia. Passei a tarde em cima de uma boia, lendo passagens do livro de Jó. Numa piscina, quem se sente só? O braço esquerdo dentro da tipóia. Pensei em New Orleans, em Mary Lou, em casas com sacadas rendilhadas e bares com varandas de madeira. Gosto de trens que correm para o sul, pessoas tristes que contam piadas, mar com marola, rio com cachoeira. A liberdade mora ali na esquina. O guarda apita e os carros vão em frente. Estou com dor na batata do dente. A brisa traz o cheiro das meninas. Musa, me deixe ver a minha sina, sob uma pedra em forma de serpente. Eu me afastei demais dos meus parentes. Odeio e amo o fio de cocaína. Freud mostrou que ninguém tem sossego. Einstein provou que o tempo é sempre espaço. Meu desejo é mais claro no verão. Selei meu burro, soltei o morcego, pus meu relógio, cuspi o embaraço e então atravessei o Rubicão. No bar del Gordo nunca falta nada. Cerveja escura, canapés de porco, a gente bebe até cair de borco, depois vira motivo de piada. Hoje eu tenho um encontro com uma fada. Seus braços são a corda em que me enforco. Todo suco de uva dela emborco. Acho melhor quando ela está suada. De salto, chega a 2 metros de altura.
Seu nome é Guadalupe, como a santa. De santa não tem nada, eu também não. Bob, você sabe que o amor não tem cura. Ela me diz, eu respondo, giganta. Não se preocupe com meu coração. Potlatch. Estes os dons que antes nos deram, trazendo anéis de flores novas, rebentos sob os pés na terra, sementados no lar da cova. Trazendo anéis de flores novas, vão contra os dons dos meus avós, sementados no lar da cova, alheia, décadas depois. Vão contra dons dos meus avós, ao outro lado da família, alheia, décadas depois, como uma filha vem da filha, ao outro lado da família, cedendo tudo o que ganhou, como uma filha vem da filha, como um avô vem de outro avô, cedendo tudo o que ganhou, desfaz-se tudo, menos carne, como um avô vem de outro avô, concede até chegar no cerne, desfaz-se tudo, menos carne, onde a medula dessas coisas concede até chegar no cerne e fundação das nossas casas, onde a medula dessas coisas, a mãe da mãe, o som do som e fundação das nossas casas, farão seu dom no contradom. A mãe da mãe, o som do som. Estes, os dons que antes nos deram, farão seu dom no contradom, rebentos sobre os pés na terra. O cisco na sombra tem virtudes como o imprestável da matéria tem virtudes líricas, uma canção de dor tem virtudes líricas, o amorzinho tem virtudes líricas, a loucura tem virtudes que se encontram nas virtudes lidas. Desovar o casulo tem virtudes líquidas, a caverna tem virtudes estalactites, na canção dos nervos tem virtudes líricas, habitar-se tem o aprofundamento, como a canção do sangue tem virtudes líricas. Bem assim estava escrito, o lirismo do sofrimento é uma canção. Isso aqui é uma pequena frase do Emílio Cioran, que está aqui entre aspas. Uma canção do sangue, uma canção da dor, uma canção dos nervos. Não habitai o casulo, habitai a caverna tem virtudes líricas. Habitar-se tem aprofundamento na canção dos nervos, a canção do sangue tem virtudes líricas. Bem assim está descrito. O lirismo do sofrimento é uma canção do sangue, uma canção da dor, uma canção dos nervos. Aí sim ficou simbolista. Eu gosto.